Boa noite, pessoal de casa. Sejam bem-vindos a mais um Química da Música. E hoje, a minha convidada musical e o meu convidado musical são a cantora Thali Triquez. Boa noite, seja bem-vinda, Thali. Muito boa noite, obrigada. E também aqui o Fabiano Silveira, que está com a Thali mais ou menos há quanto tempo, Fabiano? Mais ou menos um ano a gente está junto trabalhando aí com a música em Chapecó. Fabiano é o Fabiano é teu violeiro? É, o violeiro oficial. Então, esses são os meus convidados, né, musicais, e meus outros convidados, quem melhor para fazer perguntas ou para contar a história que a própria mãe, né, Fátima Ror Triquez, que está aqui. Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, Lisa, é um prazer estar aqui. Obrigada, amada. E aqui também a amiga Karine Toniaso, que vai fazer umas perguntinhas cabulosas para a Thali, é isso? Boa noite. Eu vou daqui a pouco fazer umas perguntas bem danadas para ela. Prepara umas bem danadas mesmo, vamos deixar ela roxa aqui, né? Que ela, qualquer coisa, ela já sobe a temperatura aqui. Então, para começar, nós podíamos começar com uma musiquinha antes de contar a história, né? Claro. Pode ser. Tem alguma aí preferida pra galera? Tem. Vamos fazer Nova York? Legal. Galera, olha só. A gente depois da música, a gente vai contar um pouquinho aí da história da Thali, né? A Thali está fazendo vários shows e tá nessa vida tentando desde criancinha, né? E a gente vai saber um pouco mais daqui a pouquinho. Então não sai daí. Vamos curtir Thali Triquez cantando Nova York. Vamos lá. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. Pela estrada no seu caminhão. Gravado no peito a sombra de um dragão. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Uou, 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 uou. Uou, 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 uou. Essa é a história de cabelos compridos a rolar ao vento. Pela estrada no seu caminhão. Gravado no peito a sombra de um dragão. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Uou, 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 uou. Uou, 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 aí, Thali Triquez pra você de casa. Thali, me conta uma coisa. A gente tava vendo aqui, a Thali trouxe uma revista da antiga Produce, né? Quem é chapecoense aí há mais tempo conhece, né? Que foi muito... Era agência de modelos, assim, né? Isso, exatamente. E a gente tem uma foto aqui que depois a gente vai mostrar, né? Da Thali. É qual que é a tua aqui, Thali? Do meio. A franjinha. Do meio. A de franjinha aqui, ó.
modelando desde cedo? É, tava desfilando aí nessa época, aí fiquei capa por ganhar um desfile, eu e as duas meninas. Olha só, o orgulho da mamãe. Né? Fátima, sempre foi você que incentivou a Thali, você e o pai. O pai é o Ivanor Triquez, né, que tá aqui também acompanhando a gravação, né? Mas devido ao nosso espaço aqui, não deu para ele estar aqui agora. Me diz uma coisa, vocês incentivaram muito a Thali? Desde criança a gente percebeu cedo que ela sempre teve o dom. Na época tinha a Sandy Júnior, né? E ela gostava muito, era a dupla preferida dela, ela vivia cantando e dançando, ela e o irmão dela, o Nayan, e desfilava. Então a gente colocou ela na agência, né, por uma opção dela. Ela desfilou, daí participou do concurso, ganhou, ficou capa, né? Ficou em primeiro lugar na época. Aí para nós aquilo foi já um começo, né, de incentivo. E com a música, assim, que tu sentiu que tu tinha o negócio, assim, que eu sei cantar, ou eu quero ser cantora, eu vou estudar para ser cantora, como é que surgiu? Porque nem sempre assim, a gente às vezes não nasce pronto para uma coisa, né? Às vezes você tem que se preparar para isso. E eu sei que tu acho que é professora de canto também, não é? Também. Aham, sou professora também há uns 4 anos já que tô dando aula em várias escolas, aula particular também. E o momento que eu senti, não, eu quero ser cantora, eu vou estudar música e vou me profissionalizar para poder fazer o que eu gosto, foi quando eu tinha uns 8 anos, tinha um concurso no celeiro de jovens talentos, enfim, e aí eu dublei a Vanessa Camargo, fiquei em primeiro lugar também. E aí, a partir desse dia que eu comecei a sentir, não, eu quero ser cantora, eu vou ser. Thali, e você fez aulas de canto também para você se profissionalizar antes de ser professora, lógico, né? Ou, tipo, saiu cantando? Não, eu fiz aula, sim, eu ainda estudo música, agora eu tô estudando piano, mas o canto eu comecei com 11 anos a estudar. Numa escola aqui de Chapecó, professor Valdir também, um abraço. É, participei de vários corais também, até ano passado estava num coral, mas devido a tanto compromisso e ao tempo acabei deixando um pouquinho de lado, mas me profissionalizei e estou dando aula. Olha só que bacana. A gente tem uma foto aqui também, esse aqui da Produce a gente comentou, né, que foi um dos primeiros trabalhos. Por que que marcou para ti? Porque eu te pedi para te trazer fotos que marcassem, né? Aham. Uhum. Então, marcou porque foi a primeira aparição, assim, que foi um incentivo para estar em alguma arte, estar aparecendo em algum lugar. Isso foi um incentivo desde cedo, do pai e da mãe. E tu também se sentiu satisfeita em se ver? Sim, com certeza, né? Ganhei em primeiro lugar o pai e a mãe lá do lado. Quantos anos tu tinha? Tinha 5 anos. Tu lembra bem desse momento? Lembro do desfile, lembro o pai me abraçando lá, a mãe também, foi ótimo. Agora vamos. Tá preparada para fazer a pergunta aí, Karina? Estamos. Então, vamos começar. O que te marcou mais nos shows? Qual show te marcou mais? Então, Thali, boa pergunta aí. Já tem em mente? Um show que marcou mais foi quando eu não cantava ainda, quando eu não era cantora profissional. Eu tocava profissionalmente já no Agora Que São Elas, foi um show que marcou bastante, foi na abertura do Inimigos HP Nefap em 2007. Foi incrível, aquela sensação, a troca de energia com todo aquele povo, assim, nossa, foi muito então, bom. Nós temos a foto também para mostrar, né, desse momento. O grupo era, como que era o nome? Agora Que São Elas. E era, você fazia parte desse grupo de meninas? Isso, era um grupo de meninas, a proposta inicial, né, aí eu tocava violão. E tu cantava também ou só tocava? Não, eu só tocava na época, eu estudava música ainda, eu estudava canto na época. Fazia back? Não. Só estudava canto mesmo. Vocês abriram qual show? Foi de Inimigos da HP, em 2007. E vocês tocavam o quê? Pagode. Pagode mesmo? Pagode. Ah, guria! Arrasando no pagodinho. Então, gente, a gente vai pro intervalinho comercial. Ah, não, hoje tem mais um tempinho. Vamos acabar, então, esse bloco com música, né? Vamos cantar mais uma musiquinha. E depois a gente vai pro intervalinho e volta já. Não sai daí. Foi se aventurar e agora ficou só ai que dó, eu tô aqui pensando em você na pior, ai que dó,
Se hoje vive chorando, lembrando de nós, ai que dó. Ai que dó, o que eu quero ver você sofrer. Você se lembra quando me pediu pra ir embora, dizendo que só queria curtir a vida agora, que cansou de namorar, que o negócio era festar. Com o telefone na mão eu passava horas, ficava pensando o que fala quando chegasse a hora que você fosse ligar, me pedindo pra voltar. Só que isso aconteceu depois que viu que me perdeu. E de nada vai adiantar dizer que se arrependeu, que viu que seu amor sou eu. Porque eu não vou te perdoar, pois se aventurar é agora. Ficou só, ai que dó, ai que dó. Eu tô aqui pensando em você na pior, ai que dó, ai que dó. Se hoje vive chorando, lembrando de nós, ai que dó. Ai que dó, o que eu quero ver você sofrer. Você se lembra quando me pediu pra ir embora, dizendo que só queria curtir a vida agora, que cansou de namorar, que o negócio era festar. Com o telefone na mão eu passava horas, ficava pensando que falar quando chegasse a hora que você fosse ligar, me pedindo pra voltar. Só que isso aconteceu depois que viu que me perdeu. E de nada vai adiantar dizer que se arrependeu, que viu que seu amor sou eu. Porque eu não vou te perdoar, pois se aventurar é agora. Ficou só, ai que dó, ai que dó. Eu tô aqui pensando em você na pior, ai que dó.